Buen día. Está muteado. Bom dia, tudo bem? Bien, bien, ¿y vos? Estou bem também. Buenísimo. Bueno, genial. Bueno, un placer conocerte. Prazer também. Ah, sí. Perdón que estoy con mucho trabajo y a diferencia del año pasado, que también estuve como moderadora, no tuve tiempo de leer los trabajos. Así que, bueno, yo sé que vos leíste porque tenés que comentar, tenés que hacer algunas preguntas. Si logro hacer algunas preguntas, también las voy a colocar, levanto la mano y la digo, ¿sí? Sim, certo. Perfecto. ¿Cómo nos organizamos? ¿Vos tenés alguna idea después de cada exposición de 8 minutos, 8 minutos de discusión de esa ponencia en particular y después 22 minutos al final para el debate entre todos? Isso. 8 minutos de apresentação, 8 minutos de debate, e no final. Ou sobrar um comentário, um debate geral. Bueno, vamos como dando la bienvenida a los integrantes. ¿Nombro los títulos de las ponencias y a los participantes o nombro después una por una cuando presento con esos 8 minutos que tiene cada uno? Você pode repetir, por favor, o início? Sí, siempre hago a la presentación al inicio de todas las ponencias o las presento cada vez antes que de poner el video. Para no perder tiempo, digo, por ahí yo puedo decir que, bueno, soy Verónica Moreira, de la Universidad de Buenos Aires, estamos en nuestra organización, estudios organizacionales, UEG, diversidad y diferencia, ta, ta, ta. Y en lugar, digo, de nombrar todas las ponencias con sus autores y autoras, voy presentando una con sus autores, pasa el video, para no perder tiempo, eso es lo que digo. Eu acho que é interessante apresentar logo tudo no início, todos os trabalhos, e até confirmar se os autores estão presentes na sala Ah, para a apresentação. Já faz um meio que um checklist entre o trabalho e os autores que estão na sala. perfeito. ¿Vos se quiere dar los títulos lo hago yo, digo? Eu posso apresentar os títulos e os Ah, autores. ok. Mejor, para agilizar. Ok. ¿Vos estás bien? ¿O Estou sim. estás nervioso o no? No. Estou nervoso, que é Ay, meu ¿pero por primeiro ano. qué? Ah, Meu porque vos te primeiro tenés ano que como comentar. debatedor. Ah, está, es tranquilo, porque es muy rápido todo. No hay mucho tiempo, son 8 minutos, 8 minutos de video, más después vos podés hablar tranquila, no, no. Es muy rápido todo, no, no, no hay problema. ¿Sí? Lamento no leer más, porque puedo hacer algunas preguntas también. Mas, como vai ter a apresentação do vídeo, acho que dá para fazer algumas perguntas a partir da apresentação também, para Sí, gerar um también. debate. Acho que sí, acho que sí. Sí, yo puedo hacer una pregunta por trabajo para que usted pueda también ficar más tranquilo. Certo. Estamos, ¿sí? ¿Alguma cosa más? Não, acho que está tudo ok, por enquanto. Ok. Bueno, estoy acá entonces. Voy a silenciar el micrófono y me quedo acá en la sala. Certo. Perfecto. Éxito. Beijo. Ajá.
Oi, Manuel, Verônica, bom dia. Bom dia, Muito bom dia. Jairo. Como está você? Muy bien, gracias. ¿Hablas español, Verónica? Sí, hablo español y portugués muy mal, así que voy a. No, entonces hablas es portuñol, así es. Sí, hablo portuñol, tal cual. ¿Qué Muy tal, bien. Jairo? ¿Bien? No, muy bien. Mira, solo yo soy el líder del núcleo de estudios Ajá, organizacionales. sí. Entonces, solo estoy pasando rápidamente para saber si está todo bien, todo tranquilo, si está todo funcionando. Perfecto. Está ¿Todo bien. cierto, Manuel? Todo certo. Então, tá bom. Precisando de alguma ajuda, é só avisar a gente aqui, tá? Tá certo. Obrigado. Muito bem, graças. Obrigado. Um bom Chao. trabalho. Até logo. Gracias. Manuel, ¿você pode me enviar un contacto de Jairo? O WhatsApp ¿Você? dele?
Porque eu tinha uma sessão da tarde, mas eu não posso, eu escrevi que eu não podia, mas quero saber com certeza se uma pessoa vai reemplaçar-me na tarde. Só um momento, viu? Yeah. Mandei no chat. WhatsApp dele. Perfeito. Se precisar do WhatsApp de Felipe também, é o outro coordenador da linha. Sim, vou tentar com Jairo para... Pero, ficar tranquila, porque... Porque eu li na minha agenda, no sítio de CIMIAD, que eu não estou na sessão da tarde. Mas eu quero ter a certeza de não ter que estar. Eu acho que quando não aparece na agenda, não está. Ok. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Yamila. Olá, bom dia, Beatriz. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Yamila, Tatiana, Marcos, Julieta. Bom dia.
Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Já tem algum representante do trabalho Multiplicidade de Dados da Velhice aqui na sala? Yamila é? Yamila Maria Prado? Sim, eu sou Yamila. Da reinserção no mercado de trabalho de pessoas com deficiência. Não sou da que o Manuel perguntou, não. Acho que vale só o Guilherme. Ele está se conectando. Ah, perfeito. Estamos todos? Bom dia, Guilherme. Bom dia, Guilherme. Bom dia. Acho que como já tem todos os representantes dos trabalhos, podemos dar início à nossa sessão. Perfeito. Estamos todos. Eu posso começar, Manuel? Sim. Perfeito. Ok. Bom dia a todos e todas. Eu sou Verônica Moreira, da Universidade de Buenos Aires. Estou como moderadora da sessão. Me acompanha Manuel Bastos. Bienvenido, Manuel, como debatidor. É um placer para mí estar con usted y con ustedes también. Bueno, estamos en el área de estudios organizacionales con el eje diversidad y diferencia e inclusión en las organizaciones. Tenemos 4 trabajos. Y ustedes saben que hay 8 minutos para un video y después 8 minutos para debatir, comentar los trabajos y después 22 minutos para debatir de manera conjunta. Así que bienvenidos, bienvenidas. Y bueno, Manuel, ¿quieres comentar cuáles son los trabajos? Hola, pessoal, buen día. Yo soy Manuel Bastos. Sou mestrando do programa da PUC Minas e atuo na linha de trabalho e gênero. E eu vou ler os trabalhos agora que vão ser apresentados na sessão. O primeiro trabalho, aqui de acordo com o cronograma que aparece para mim, é o Multiplicidade de Dados na Velhice, um estudo com servidores públicos federais. Esse trabalho ele é uma autoria do autor Guilherme Peroni e da Priscila da Silva, ambos autores da Universidade Federal do Espírito Santo. O segundo trabalho que será apresentado é Evidências de Validade de uma Medida de Percepção de Práticas de Gestão da Diversidade. Esse trabalho ele foi escrito pela Beatriz Fernandes e pelo Igor de Souza, ambos do Centro Universitário de Brasília. O terceiro trabalho que será apresentado é Revisão Integrativa sobre Carreiras Esportivas de Mulheres. Esse trabalho é uma colaboração entre Tatiana Teixeira e Mônica Capelli, da Universidade Federal de Lavras. E o último trabalho da sessão será Reinserção do Mercado de Trabalho após Reabilitação Profissional de Pessoas com Deficiência. Esse trabalho
foi escrito em parceria com Yamila Rezende, Simone Nunes, são da PUC Minas, da Amira Sassu, que é da Fundação João Pinheiro, e do Oswaldo Júnior, que é da PUC Minas. Eu vou compartilhar a tela com o vídeo de apresentação e também vou compartilhar o link de cada apresentação. Só um momento, viu? Que eu... Só corrigindo o link. Eu vou compartilhar agora a tela, só preciso que vocês me confirmem que está saindo o som. Compartilhou a tela? Sim. Certo. Olá, meu nome é Guilherme Gustavo Rosperoni e vou apresentar o artigo Multiplicidade de Idades na Velhice. O som saiu, ok? Vocês estão conseguindo escutar? Sim, estou ouvindo. Certo. Meu nome é Gustavo Rosperoni e vou apresentar o artigo Multiplicidade de Idades na Velhice, um estudo com servidores públicos federais. Este artigo faz parte de um trabalho mais amplo, a minha tese de doutorado. Na minha tese, eu busquei investigar a influência do processo de envelhecimento na adaptabilidade de carreira dos servidores públicos mais velhos. A professora Priscila de Oliveira Martins da Silva foi minha orientadora no doutorado e é coautora deste artigo. O artigo traz a discussão sobre a idade com foco no processo de envelhecimento no contexto organizacional. A idade cronológica é a idade mais simples e mais utilizada para indicar a posição que o indivíduo se encontra no ciclo linear da vida. Mas a idade cronológica não reflete plenamente o processo de envelhecimento, pois cada indivíduo vivencia o processo de envelhecimento de maneira diferente. Assim, é comum que as pessoas não correspondam à idade sentida à idade cronológica, ou seja, a idade cronológica desconsidera os aspectos subjetivos do processo de envelhecimento. Diante disso, o foco deste artigo é a idade subjetiva, que é a idade sentida pelo indivíduo mais velho, ou seja, o quão jovem ou velho ele se sente. Com esse objetivo do artigo é conhecer as concepções de idade, sob a perspectiva dos trabalhadores mais velhos no contexto da administração pública federal. A principal contribuição do artigo é compreender a maneira como a multiplicidade de idade se revela na prática dos servidores públicos mais velhos. Assim, nós trazemos para o artigo o contexto da administração pública federal, a estabilidade no cargo, as normas e a cultura organizacional revelam o contexto específico da administração pública. Além disso, a estabilidade no cargo público possibilita que os servidores públicos envelheçam no cargo. Sobre a metodologia, é uma pesquisa qualitativa. Nós utilizamos o método bola de neve para a seleção dos participantes. Eu realizei 16 entrevistas com 8 homens e 8 mulheres. Todos são servidores técnicos administrativos em educação com 45 anos ou mais que trabalham em uma universidade federal brasileira. Para análise dos dados, foi adotada análise de narrativas e biografias do tipo temática. A análise dos resultados proporcionou a construção de 6 categorias teóricas, são elas: idade cronológica, biológica, mental cognitiva, social, percepção conflituosa da idade e idade organizacional. A análise dos resultados aponta a coexistência das diversas concepções de idade, ou seja, uma multiplicidade de idades no contexto organizacional. Além das idades cronológica, biológica, mental, cognitiva e social,
propusemos quatro concepções de dados subjetivos que estão presentes no contexto da universidade. A primeira é a idade na velhice vinculada ao período de admissão na universidade. Nesse caso, a identificação e a compreensão da idade estão vinculadas ao tempo de admissão no cargo e ao tempo de trabalho na universidade. Assim, o trabalhador que assumiu o cargo na universidade com 40 anos ou mais pode ser visto como um trabalhador recente. Além disso, o trabalhador jovem, que possui muito tempo de trabalho na universidade, pode ser considerado um trabalhador antigo. A segunda idade é a idade na velhice, fundamentada em momentos históricos. Os trabalhadores que foram admitidos na universidade antes da Constituição Federal de 1988 e da popularização dos computadores podem ser considerados mais velhos do que os trabalhadores da mesma faixa etária que foram admitidos posteriormente na universidade. Assim, os resultados apontam a existência de diferentes grupos de trabalhadores mais velhos. A terceira idade, terceira concepção de idade, é a idade na velhice, vinculada à produtividade e à proatividade. Nessa situação, os trabalhadores que são produtivos e proativos são considerados menos velhos do que os trabalhadores da mesma faixa etária que são considerados improdutivos e obsoletos. Os trabalhadores vistos como ociosos, improdutivos e obsoletos são denominados como jurasques. Os jurássicos são abandonados e esquecidos, ou seja, vivenciam a invisibilidade na carreira em virtude da demissão ou aposentadoria simbólica, assim como estão propensos a sofrerem as práticas etaristas que ocasionam mobilidade para baixo na carreira. Vale destacar que o termo jurássico expressa o etarismo contra os trabalhadores mais velhos. Por último, a idade na velhice é relacionada à infraestrutura do setor de trabalho. Nessa situação, as condições físicas do ambiente de trabalho e a cultura organizacional articulam-se à percepção de idade dos trabalhadores, uma vez que os trabalhadores mais velhos podem ser direcionados para ambientes de trabalho desorganizados e obsoletos, assim como podem ser demitidos ou aposentados simbolicamente em uma sala com computador, sofá e telefone. Além disso, os trabalhadores improdutivos e obsoletos podem ser direcionados para atividades discordantes com a descrição do cargo e para determinados locais de trabalho, por exemplo, recepção e cozinha. Vai destacar que essas práticas também indicam etarismo contra os trabalhadores mais velhos, bem como o processo de estigmatização e desqualificação desses trabalhadores mais velhos. No geral, a análise dos resultados indicou uma multiplicidade de idades no contexto organizacional. Dessa forma, as idades cronológica, biológica, mental, cognitiva e social, assim como as idades subjetivas, fazem parte deste arcabouço de idades presentes no contexto da universidade. Portanto, as concepções de idade são complexas, multidimensionais e contraditórias. A multiplicidade de idades revela a necessidade de políticas e práticas de gestão de pessoas que abarquem as diferentes concepções de idade. Os achados da pesquisa apontam que o processo de envelhecimento ocasiona mudanças fundamentais na vida pessoal e profissional dos indivíduos, bem como significa uma relação de perdas e ganhos. Enfim, o estudo contribui com o campo científico, pois rompe com a preponderância da idade cronológica e traz à baixo os aspectos subjetivos do processo de envelhecimento. Muito obrigado. Ótimo. Manuel, você quer falar sobre a exposição? Sim, eu posso iniciar. Guilherme, inicialmente eu gostaria de parabenizar seu trabalho. Eu achei a leitura dele muito fluida, o texto muito coeso, as contribuições. Estás con el micro apagado, Manuel. Estão conseguindo me ouvir agora? Certo. Eu falei que a leitura foi muito fluida, as contribuições são muito claras, você destaca as contribuições práticas, as contribuições sociais do seu estudo, as discussões dos resultados também achei bastante interessante. E uma coisa que eu fiquei com bastante curiosidade, e como eu sei que seu estudo faz parte de um trabalho maior,
Eu queria saber se durante sua pesquisa, ou então na sua percepção, você consegue ver como é que a organização ela consegue ajudar na percepção desses conflitos, que você destaca, né, que as pessoas elas enfrentam conflitos na idade biológica, com a idade social, na idade cronológica, com a idade cognitiva, e que elas acabam adquirindo algumas estratégias, tipo negam a idade, ou então evitam algumas posturas, mas como o contexto organizacional ele pode auxiliar nesse conflito. Então, é um, né, dos achados da minha pesquisa, um dos resultados que está mais no artigo da tese, né, que eu trago a teoria, tipo, que eu trabalho com a teoria de construção da carreira. Aí, assim, o objetivo da minha tese foi estudar o envelhecimento na carreira, né? A influência do processo de envelhecimento na construção da carreira dos servidores públicos mais velhos. E, assim, um dos achados é que a organização, né? No caso, eu fiz a minha pesquisa na UFES, eu também sou servidor da UFES, e eu fiz com servidores da UFES. E, assim, de acordo com a perspectiva dos servidores, não existe nenhum tipo de política para os trabalhadores mais velhos. Na realidade, eles se sentem esquecidos, né? Inclusive, a gente tem um plano de carreira que a gente vai progredindo, né? Mas as progressões são até 22 anos e meio de carreira. Depois dos 22 anos e meio de trabalho na UFES, você não progride mais a carreira. E não, eles falam, eles mesmos relatam, que não, eles não conhecem, eles não têm conhecimento de nenhuma política, né, de gestão de pessoas da UFES para esse público mais velho. Então, é muito comum, por isso que eu trago até os conceitos de demissão e aposentadoria simbólica, que esse foi um conceito desenvolvido pela Vanessa Cepelos, né? Ou eles são demitidos quando eles chegam na velhice, o chefe deles põe eles numa sala com um computador e um sofá e deixa eles lá. Então, há várias situações de servidores mais velhos que são demitidos simbolicamente. E também os aposentados, eles mesmos se aposentam, eles ficam ali aquele tempo aguardando o tempo da aposentadoria, né? Aí ficam ociosos e não só bate o ponto, registra o ponto eletrônico e não faz nenhuma outra atividade, né? Não são produtivos. Simplesmente vão lá, bate o ponto e ficam lá no lugar de trabalho. Aí, então, assim, isso é uma situação que acontece, mas a maioria das entrevistas, os entrevistados geralmente falam de outras pessoas, né? A gente sabe que isso acontece, eles falam de outras pessoas, eles não se colocam nessa situação, né? Na verdade, eles querem se afastar dessa percepção negativa do envelhecimento, né? Essa percepção negativa do envelhecimento. Mas, assim, de qualquer forma, a gente não vê nenhuma política, nenhuma estratégia de gestão de pessoas que abarque essa situação, né, da demissão e aposentadoria simbólica. Obrigado, Guilherme. Professora Verônica, você deseja falar alguma coisa ainda? Temos 2 minutos. Eu gostaria de fazer uma pergunta para Guilherme. Felicitaciones, é um tema muito interessante. E quero perguntar se também em tua investigação utilizás outros marcadores sociais, por exemplo, gênero, classe social, para poder generar algum tipo de intersecção, se é tu interesse fazer isso. Sim, assim, eu tenho um outro trabalho que estou terminando de preparar, né? É uma outra parte da minha tese de que o envelhecimento tem gênero, né? Para as mulheres o envelhecimento ele é muito mais nítido, né? As mulheres sofrem muito mais preconceito e discriminação, né? Muito mais etarismo no ambiente de trabalho do que os homens. O homem, quando ele envelhece, né, aquela coisa de ter o cabelo grisalho, né, tem mais essa questão de maturidade, de conhecimento. Já para a mulher, parece, quando a mulher aparenta o cabelo grisalho, ela pode ser vista como desleixada, entendeu? A perda da sensualidade, né?
Então, isso apareceu na minha pesquisa. Eu só não trouxe nesse artigo, né? Esse artigo deu um foco diferente, mas só que isso ficou muito forte na minha tese. Então, eu vou apresentar agora o segundo trabalho da sessão, que é o Evidências de Validade de uma Medida de Percepção de Práticas de Gestão de Diversidade. Compartilhei o link aí também no chat. Sou Beatriz Carolina Maestrovics Fernandes e, juntamente de Igor Guevara Loyola de Souza, elaboramos o artigo Evidências de Validade de uma Medida de Percepção de Prática e Gestão da Diversidade. Diversas pesquisas apontam que mulheres, negros, indivíduos LGBTs e pessoas com deficiência, representados pela sigla PCDs, são minorias sociais no contexto brasileiro. Isso impacta no trabalho destes grupos. Como justificativas para o trabalho, trabalhos sobre diversidade abrem espaço para melhorias voltadas às minorias, a gestão da diversidade viabiliza maior liberdade no trabalho para os funcionários, e a gestão da diversidade proporciona satisfação e comprometimento dos funcionários. Como objetivo geral do trabalho, teve-se validar uma escala de percepção de práticas de gestão da diversidade em organizações de médio e grande porte. E objetivos específicos: reunir indícios de validade de construto e validade empírica da medida de prática e gestão da diversidade. O referencial teórico conteve três tópicos, sendo eles gestão da diversidade, práticas de recursos humanos e comprometimento organizacional. A pesquisa teve caráter descritivo, é quantitativa e não probabilística por acessibilidade. Os instrumentos utilizados, além do questionário elaborado no artigo, foram utilizadas a escala de comprometimento organizacional de Bastos e Aguiar, de 2015, e a escala de racismo revitimizador de Lima et al., de 2020. As análises realizadas foram análise fatorial exploratória e de regressão linear, e a amostra contou com 95 colaboradores de médias e grandes organizações. Na parte de validação teórica, inicialmente foram observadas as pesquisas que estão apresentadas na introdução do artigo para elaboração dos itens, em que 66 itens foram elaborados, dividindo-se em oito facetas, sendo elas acessibilidade, assédio, cargos de liderança, LGBTfobia, maternidade, racismo, remuneração e seleção de pessoal. E esses itens foram enviados a três juízes especialistas em administração, e com a resposta deles, um item foi retirado pelo índice CAPA, 24 itens pelo índice CVC e um item pelo índice CAPA e CVC, restando um total de 40 itens com adaptações no texto. Estes 40 itens foram alocados em um questionário e distribuídos para a resposta da amostra. Com a resposta destes, foram encontrados quatro fatores, sendo eles assédio e racismo, acessibilidade, campanhas de conscientização e programas para entrada, permanência e ascensão. A matriz de correlação, quando feita, retirou-se 11 itens por baixa correlação. Quando realizou-se a análise fatorial exploratória, foram retirados 9 itens por double loadings. E no terceiro fator, campanhas de conscientização, ele inicialmente tinha cinco itens, porém um item que foi retirado, ele não tinha relação de conteúdo com os demais. E quando retirado e feito o teste de confiabilidade, a confiabilidade do item cresceu, por isso optou-se pela retirada deste, com um total daí de 21 itens espalhado entre os quatro fatores. A variância explicada total dos fatores está de acordo com a teoria, pois foi maior do que 0,6, e todos os índices da escala estão adequados de acordo com a teoria, sendo eles P, Q² sobre grau de liberdade,
o índice RMCA, índice TLI, índice KMO e a esfericidade de Bartlett. O alfa de Cronbach de todos os fatores, tanto da escala elaborada quanto das escalas utilizadas, foi maior do que 0,7, sendo assim, estão adequados de acordo com a teoria. Destaca-se o desvio padrão de todos os fatores, que foi acerca de 1, e a média do fator programas para entrada, permanência e ascensão, que foi a menor média entre os fatores da escala elaborada, sendo assim, são as ações menos percebidas entre os respondentes da amostra dentro das empresas que trabalham. Foram propostas duas hipóteses no artigo, a primeira sendo, quanto maior a percepção de prática e gestão da diversidade, maior o comprometimento organizacional, que foi validada com os fatores programa para entrada, permanência e ascensão e fator de acessibilidade, devido ao seu p-valor serem menor do que 0,05. E a segunda hipótese, quanto maior a percepção de prática e gestão da diversidade, menor o racismo revitimizador, ou seja, menor a negação sobre a existência do preconceito racial, que a hipótese foi validada com o fator programas para entrada, permanência e ascensão, devido ao seu p-valor. Os objetivos do trabalho foram alcançados, pois validou-se a escala e foram reunidos indícios de validade constructo e validade empírica. Como limitações do trabalho, o desvio padrão foi alto nos fatores, o que significa uma grande variação de respostas. Contudo, isso não invalida o estudo. E que o único grupo entre mulheres, negros, LGBTs e PCDs a possuir uma maioria dentro da amostra foram os de mulheres, o que pode indicar que as percepções seriam diferentes caso todos esses quatro grupos tivessem uma maior participação dentro da amostra. E como agenda futura, se recomenda a aplicação da pesquisa para uma amostra maior, o que pode diminuir o desvio padrão e para verificar o perfil das respostas. Recomenda-se também aplicar a pesquisa para grupos específicos, como funcionários de alta administração, funcionários negros, entre outros, e recomenda-se, por fim, fazer novas pesquisas relacionando as percepções de práticas em gestão da diversidade, com temas como diversidade religiosa, respeito à religião no trabalho, com outros grupos étnicos e com diversidade cultural. Estas foram as referências utilizadas na apresentação. Muito obrigada a todos. Manuel? Tu micro, el micro está apagado. Inicialmente, eu gostaria de parabenizar sobre o trabalho, né? Eu achei que os dados que vocês abordam na introdução são dados muito relevantes, vocês já apresentam dados detalhados de cada minoria. Achei muito interessante, importante essa parte do trabalho. Acho que as hipóteses também são construídas de uma forma muito clara. E eu fiquei basicamente com duas dúvidas. A primeira dúvida seria no método, quando vocês citam que na construção daqueles 40 itens para a etapa de avaliação dos juízes, esses itens eles foram retirados de todos de trabalhos teóricos ou também de alguns trabalhos quantitativos? Vocês adaptaram algumas escalas para poder para essa primeira fase do trabalho, né, e depois passar para análise dos especialistas. E a segunda pergunta é muito mais na parte da contribuição, e como vocês enxergam uma contribuição prática dessa escala. Bom, obrigada, né, pelas considerações. Primeiro, assim, os itens eles foram elaborados a partir das pesquisas. A gente fez o refinamento, assim, olhando as pesquisas, vendo quais eram as dificuldades, quais eram as diferenças que essas minorias enfrentam dentro do trabalho, e a partir disso que foram elaborados esses primeiros 66 itens que foram para avaliação dos juízes.
Então, assim, a gente também olhou outros trabalhos, mas os itens mesmo foram elaborados a partir das pesquisas, assim, não teve essa... não foram adaptados nem nada. E sobre as contribuições, eu, assim, vejo como uma possibilidade das empresas melhorarem as práticas feitas, porque uma coisa, assim, por exemplo, quando a empresa ela faz uma prática, mas não necessariamente o público, né, o cliente interno, ele vai perceber ela, ele vai saber sobre ela, ou ela vai ser realmente relevante para ele lá dentro. Então, quando, assim, aplicar essa escala, por exemplo, dentro da empresa, pode-se ter uma noção, assim, ah, a gente precisa adaptar isso, os empregados, eles veem isso aqui sendo feito. Então, isso já é uma contribuição. E também sobre, assim, um panorama geral, por exemplo, aplicando isso dentro de um setor, assim, várias empresas pesquisando para saber quais são as práticas percebidas ali dentro, assim, dentro daquele grupo, para também, assim, todos ali, né, melhorarem e ver, assim, porque isso também dá uma ideia de clima organizacional, né, assim, como as pessoas estão lá dentro, se elas estão se sentindo bem lá dentro, respeitadas. Então, assim, essas são duas contribuições que eu vejo que a aplicação da escala poderia trazer. Manoel, se eu puder contribuir, bom dia a todos, bom dia, Bia. Também tem uma outra contribuição importante aqui nas relações hipotéticas. Tem um fator específico, é programas para entrada, permanência e ascensão, que ele é significativo, mesmo com a amostra não sendo tão grande assim, ele já é significativo nas duas hipóteses. Então, aumenta o comprometimento organizacional e diminui os efeitos dessa escala que a gente chama de racismo revitimizador, né? Essa negação ao racismo. Só que apesar dele ser significativo nas duas relações hipotéticas, ele é afirmado com a menor média entre os participantes. Então, a priori, a gente pode afirmar que programas para entrada, permanência e sessão são percebidos como uma prática assim, pouco utilizada nas organizações. Esse é um primeiro intuito, assim, apesar de ser algo que contribuiria para a minimização desses casos, para o aumento do comprometimento, não é uma prática utilizada. A mesma coisa para a prática de campanhas de conscientização, especificamente para casos relacionados ao racismo, e também outra prática com média muito baixa, né? As médias delas são 2,80, 2,60, uma escala de 5, já pode avaliar como baixíssima, assim. Então, acho que essa é uma reflexão grande, quando a gente está falando de gestão de diversidade, como a Bia olhou, fez a escala a partir das práticas que as pessoas fazem, né, desses índices de práticas, a gente vê que tem um discurso grande ali, gestão da diversidade, mas os colaboradores entregam assim, um pouquinho, que é realmente feito, né? E talvez o que fosse impactar no desempenho da empresa, pelo menos em comprometimento, e nesse aspecto de negação ao racismo, eles não fazem. Eles fazem as outras práticas, né? Então, eu acho que também essa outra contribuição é importante. Igor e Beatriz, como eu falei inicialmente, eu acho que o trabalho assim é muito bom, ele tem um potencial de ser publicado em um periódico. Então, eu acho que essas contribuições também seriam assim interessantes vocês adicionarem lá nas considerações finais. E sobre esses itens, eu perguntei, porque eu acho que se vocês... Eu sei que no trabalho do CMA tem um limite de páginas, mas se vocês pudessem adicionar uma tabela para quando for mandar para a revista, com alguns estudos de onde surgiram esses itens, também valida um pouco, valida mais o trabalho de vocês. Eu acho que ficou como sugestão, fica para vocês analisar se vale a pena ou não inserir. Doutora Fernanda, que tem alguma coisa a comentar? Bueno, felicitaciones para Beatriz e Igor. Eu no comprendí con cuál organizaciones ustedes trabajan o las empresas, o solo una propuesta teórica, o ustedes trabajaron con determinadas instituciones. ¿Y cuáles son, no?
A gente não fez específico em uma empresa, assim, ou um grupo de empresas, a gente só distribuiu o questionário e pediu para pessoas que trabalhavam em empresas a partir de 50 funcionários responderem. Então, a gente não teve uma delimitação, assim, de empresas, nem necessariamente região, porque a limitação do estudo, assim, né, foi... apenas no Brasil, por ser um contexto assim, né, que os itens foram elaborados a partir do contexto brasileiro, mas assim, teve a amostra, ela foi bem diversa de regiões, a gente teve muita, principalmente do DF, mas também muito de São Paulo, Paraná, então assim, foi bem espalhado, Nordeste assim, também teve bastante, todas as regiões, assim, acho que apenas a região Norte não teve contribuição dentro da amostra. Mas isso dá um panorama assim, um pouco geral, assim, não teve essa especificação em alguma empresa. Verônica, a gente se preocupou também mais, assim, como a Bia falou, nas empresas de médio transporte. A gente sabia que as pequenas empresas não teriam esse tipo de prática. Então, a gente fez uma amostragem para acessibilidade, mas considerando médias grandes empresas. Alguém na sala gostaria de fazer algum comentário, alguma pergunta, ou vamos para a próxima apresentação? Vou compartilhar a próxima apresentação. Perfeito. O próximo trabalho será revisão integrativa sobre carreiras esportivas de mulheres. Olá, tudo bem? Estamos aqui hoje para fazer a apresentação do trabalho a ser apresentado no CNEAD 2022, intitulado de Revisão Integrativa sobre Carreira Esportiva de Mulheres, Sport Career Family. O artigo foi escrito por mim, Tatiana Staccarelli Teixeira, e por Mônica Carvalho Alves Capelli. De modo a introduzir o assunto, trataremos sobre dois conceitos chaves, carreira e carreira esportiva. Carreira é a resultante do trabalho exercido, a formação de e em uma profissão e de desejos pessoais, juntamente com as experiências passadas e influências atuais. Ou seja, a carreira ela consiste na trajetória de vida e experiência dos indivíduos. Já a carreira esportiva, ela é a prática voluntária e plurianual de uma atividade esportiva escolhida pelo atleta, com o objetivo de alcançar níveis altos de desempenho e performance em uma ou várias modalidades esportivas. Ela é construída a partir do início da prática esportiva e ela caminha até a sua aposentadoria, sendo que tem a sua duração definida de acordo com as especificidades de cada modalidade. Entre elas, temos como grande fator limitante a idade. Então, torna-se plausível conhecer e compreender o conceito de carreira como um conceito amplo, dinâmico e contextualizado, que visa demonstrar as sequências de experiências de indivíduos ao longo do tempo, entendimento que pode auxiliar em um primeiro contato interdisciplinar e adicionar-se isso a ideia de que a carreira está associada tanto aos indivíduos como às organizações. Sobre carreiras e gênero, já que estamos falando, né, sobre carreiras de mulheres,
nada mais justo que a gente tentar entrar um pouco nessa questão de gênero, mas sem aprofundar sobre essa questão, já que não é o foco do artigo. Então, sobre carreira e gênero, as mulheres possuem algumas atividades profissionais que possuem um menor reconhecimento na sociedade. É o que acontece também na carreira esportiva. Então, a diferença de gêneros na motivação e envolvimento com a carreira esportiva ainda é um cenário de desigualdade, em que as mulheres preferem priorizar outras carreiras, em que são mais valorizadas, em detrimento da carreira esportiva. Então, a gente também tem a justificativa do trabalho, né, que segue a perspectiva da interdisciplinaridade de carreiras e gênero, e que desperta interesses em diversas áreas de conhecimento, dentre elas a psicologia, teoria organizacional e até mesmo o quesito de administração, e suas correlatadas. Então, como proposta, nós propusemos a realização de uma revisão que busca investigar o campo teórico e empírico sobre a temática de carreiras esportivas de mulheres. Então, como método, a gente trouxe a questão, da revisão com a busca de palavras-chave que será explorado, posteriormente na questão da parte dos procedimentos metodológicos. Tratando, do referencial teórico deste artigo, nós temos, como tópico o cenário de carreiras esportivas de mulheres. Então, a gente traz, a discussão de esporte como profissão, trabalho e carreira, em que a carreira esportiva ela pode ser considerada como a ocupação de atividades esportivas que é realizada, de modo prática e constante de uma modalidade ao longo da vida de um atleta. O seu início pode ser ali, na fase enquanto criança, adulto, jovem, né? E vai até uma certa idade limite para aquela prática esportiva. Então, a gente sabe, que dentro desse contexto da carreira esportiva de mulheres, a gente tem o empenho desses atletas, né? Com a questão do tempo, dedicação e investimento de formas intencionais para atingir a alta performance e ganhar o destaque. Então, novamente, a gente reforça essa questão da idade, que ela também pode ser um fator limitante para o fim dessa prática da atividade esportiva. Então, a gente tem que as ocupações da carreira esportiva. Elas podem se dar tanto como atletas, treinadoras esportivas, auxiliares técnicas, coordenadoras, diretoras e chefes e presidentes de órgão de administração esportiva. Então, essas ocupações, elas são uma forma de continuar trabalhando na carreira do contexto de esportes. Então, essa continuidade na carreira esportiva, ela é tida pela maioria dos desportistas como uma forma de continuar envolvido com os atletas e com os esportes. E, novamente, com aquela questão de gênero, a gente tem uma incidência muito baixa se comparada à presença masculina. Algumas revisões sobre o tema. Então, a gente encontrou o trabalho de Gomes, Silva e Melo, que fizeram uma revisão sobre gênero e esporte. Balan, 2015, que realizou uma revisão sistemática sobre a participação de mulheres na gestão esportiva, e Barcelar e outros, que discute a carreira de mulheres, investigando as carreiras que já possuem um corpo teórico robusto e as que são marginalizadas pelo estudo de administração. O artigo de Barcelar, entre outros, foi muito utilizado ao longo de toda a nossa o nosso trabalho. Como procedimento metodológico, a gente tem a revisão integrativa de literatura. E aqui nós trouxemos, né, o modo de sintetizar, em que, ao todo, foram encontrados 17 artigos, em que foram divididos em 15 artigos e duas revisões. E após, o refinamento das pesquisas, né, conforme a ordem descrita aí, nós selecionamos 7 artigos para leitura na íntegra para realizar a revisão integrativa dos selecionados. Então, como resultado da discussão,
a gente tem que todos os trabalhos são de abordagem qualitativa, utilizaram o procedimento para coleta de dados, a entrevista, e as análises, elas variavam entre análise de conteúdo, de caso único, e análise temática. Também foram encontrados trabalhos de 2005, 2016, 2012, 2014, 2018 e 2020, o que isso mostra um gargalo de temporalidade nesses artigos. Então, como ponto principal, a gente tem que apenas um trabalho apresentou a conceituação teórica sobre a carreira esportiva, em que a gente tem o artigo de parceiro et al., em que ele traz que a carreira esportiva pode ser definida como os anos de atividade esportiva relacionados principalmente à melhoria e conquista nos esportes. Como considerações finais, a gente tem a questão da carreira em contexto, né, em que a gente tem esse estudo da carreira no campo da carreira esportiva de mulheres. E a intencionalidade desse trabalho também é de aumentar a visibilidade das mulheres no esporte através das inúmeras participações. Os resultados demonstram que apenas uma obra conceituou carreira esportiva. Os demais trabalhos apenas mencionaram sobre carreira, mas não aprofundaram sobre o conceito teórico sobre este. Então, a gente tem essa recomendação e esse ponto crítico, em que os trabalhos, ao apresentarem os conceitos de carreira, aprofundem nessa conceituação e desenvolvam conceitos sobre esses. Aqui algumas referências bibliográficas. E no mais, é isso. Muito obrigada pela atenção. Manuel, ¿quieres comenzar? Solo un momento. Tatiana, ¿no? Tatiana. Bom, Tatiana, inicialmente também gostaria de parabenizar o trabalho, né? Eu acho que vocês cumprem o que se propõem a fazer. A introdução, ela apresenta todos os elementos necessários, né? Contextualização, a justificativa da revisão, o objetivo. O método também, ele apresenta os termos de busca, de inclusão, de exclusão. Eu só fiquei com uma dúvida no método, que é algo bem específico. Na fase 3, vocês fizeram a exclusão dos estudos que apresentavam base mista com homens e mulheres. E eu queria saber por que essa escolha de excluir essa base mista, sendo que esses trabalhos também podem apresentar alguns dados relevantes sobre a atuação das mulheres. E eu tenho outra pergunta também, mas eu acho que vou esperar você responder essa e depois eu faço a outra. Certinho, Manuel. Muito obrigada, né, pelas considerações aí. Então, é porque esse trabalho, a gente queria fazer um levantamento sobre a participação exclusiva de mulheres, certo? Então, ele seria inicialmente, né, o meu projeto de tese, em que a gente ia fazer esse comparativo de carreiras esportiva de mulheres. Então, numa segunda fase, eu até cheguei já a começar, eu comecei a fazer a análise desses artigos que falavam sobre o gênero masculino e feminino, certo? Só que aí, ao longo da trajetória, né, acabou que a gente mudou o escopo do trabalho um pouco e a gente resolveu não trabalhar mais com essa questão esportiva, nem mesmo de homens e nem mesmo de mulheres. Então, o primeiro trabalho aqui que foi apresentado, né, inclusive se encaixou na minha discussão em que eu vou trabalhar carreiras e aposentadoria. Então, até já salvei o artigo aqui. Mas, inicialmente, essa pesquisa ela foi restrita mesmo somente a mulheres, porque a gente queria dar esse aprofundamento nessa questão de gênero de mulheres. Por quê? Nós estamos dentro de um grupo, né, o NEORGS. Então, a gente tem pessoas que trabalham com essa questão de gênero, interseccionalidade e tal. Então, seria como uma forma de englobar o trabalho do restante do grupo. Tatiana, e outra coisa.
vocês apresentam um gargalho na produção sobre, da temática. E eu sei que não é o que vocês propõem a discutir, mas eu sei que na leitura desses trabalhos, do que você já leu, você disse que estava se desbruçando sobre essa temática para outros estudos, você encontrou alguma justificativa, algum trabalho que explica por que é que existe esse gargalho ainda sobre essa temática? Não, a gente não encontrou. É, inclusive, o nosso grupo, né, a gente tem uma carga de trabalho nesse sentido de carreira esportiva bem considerável, né? E que justamente é porque as pessoas não veem o esporte como uma carreira, certo? Pelo fato de ser difícil sobreviver aos esportes, né? É um tempo de duração um pouco menor que as demais carreiras e tal. Só que a gente trabalha muito na concepção de carreira como trajetória de vida. Então, a parte esportiva, ela integra a carreira do indivíduo, certo? Então, a gente tem aí também essa questão da concepção de carreira como trajetória de vida e as pessoas não enxergam essa atuação no esporte profissional como sendo uma carreira. É, eu fiz essa pergunta porque eu venho estudando sobre gênero e nos anos eu vi que teve um maior debate sobre mulheres no esporte, e como também teve sobre transexualidade. Eu vi que nos estudos de transexualidade teve um boom. E eu também esperava um pouco sobre isso, sobre esses estudos voltados às mulheres no esporte. Mas não foi o que aconteceu, né, como você mostra. E só outros comentários que eu gostaria de fazer, que ficam mais como sugestão do seu trabalho, assim, de vocês ampliarem um pouco mais a discussão, porque em certos momentos fica muito descritivo os resultados, e também deixar mais claro qual a contribuição teórica do trabalho de vocês, né? Como é que ele pode contribuir para outros estudos, e também detalhar um pouco mais sobre essas propostas de estudos futuros, que vocês abordam alguns aspectos, só que eu acho que vale a pena tentar construir uma agenda de pesquisa futura para fortalecer ainda mais o trabalho. Muito obrigada, Manuel. Tengo una pregunta. Tatiana, felicitaciones para vos y Mónica. Quiero preguntar sobre si tienes algún dato sobre cómo incide la maternidad en la interrupción de estas carreras, aunque sea, bueno, que no se considere, ¿no?, para el atleta una carrera profesional, pero si hay algunos datos, si tienes alguna idea. Si existe como pregunta en el proyecto de investigación sobre esto, ¿no? Si la maternidad interrumpe esta proyección en una carrera deportiva. Para mí es súper importante que se trabajen estos temas, aunque sea de mujeres cis, porque es importante visibilizar las trayectorias, aunque sean trayectorias interrumpidas, que no puedan estas mujeres dedicarse de manera profesional porque no pueden sostener su día a día. Es importante este tipo de trabajos para, justamente, ¿no? Hay una cantidad importante de trabajos sobre varones cis y tal vez no hay tantos trabajos sobre mujeres. Y después, por supuesto, los estudios de trayectorias de personas LGBT+, obviamente también son bienvenidos, pero bueno, en el deporte está dividido de manera binaria y las mujeres, los estudios de mujeres, sigue siendo una línea de investigación sumamente importante, políticamente importante. Así que, bueno, igual no sé si se entendió la pregunta, si la maternidad interrumpe esta carrera, si hay algún dato sobre eso. Bom, Verônica, obrigada aí pelas considerações. Sim, porque chega um momento de vida, né, em que as mulheres elas precisam, infelizmente, fazer escolhas. Então, essa questão da maternidade influencia diretamente, né, nesse possível abandono, nem que seja momentaneamente, ou até mesmo esse rompimento total da carreira esportiva. Por quê? Porque é difícil justamente, né, a mulher conciliar
questões esportivas de performance, né? Porque na carreira esportiva ela tem que ter uma performance, ela tem que se destacar, e ter esse momento da maternidade. Então, por isso que a carreira ela tem a idade como um fator limitante, tanto por causa dessa questão performática, tanto mais ainda pelas mulheres, pelo fato, né, delas se dedicarem a essa questão de casa, casamento, família e ter filho. Então, essa questão da maternidade influencia, sim, diretamente na interrupção da carreira esportiva. Já de antemão, gente, eu peço desculpa pela música de fundo que está tocando, não sei se vocês estão ouvindo, mas é porque aqui do outro lado da minha rua tem uma escola. Então, já peço desculpas aí pela musiquinha. Não tem problema, obrigada. Alguém da sala gostaria de fazer alguma pergunta, algum comentário? Ou vamos para a próxima apresentação? Vou compartilhar a próxima apresentação. Gente, vou ter que voltar que eu tinha deixado no... Vocês estão conseguindo ouvir agora? Ainda não. Ainda não. Ainda não. Não. Não se está escutando, não. Espera aí. Estão conseguindo ouvir agora? Eu ainda não ouço. Ainda não. Sem som. Ainda está sem som.
Eu vou chamar o suporte técnico, porque eu não sei qual foi o problema agora. Alguém pode tentar compartilhar, que eu acho que é mais rápido que chamar o suporte técnico. Sim. O link está aqui no chat. Talvez Simone ou Yamila tenham a apresentação para compartilhar? É, só abrir o link no YouTube, quando colocar para compartilhar a tela, vai aparecer uma opção embaixo em inglês, é compartilhar som e otimizar videoclipe. Aí seleciona as duas opções e tenta reproduzir, por favor. Eu vou entrar em contato com o suporte técnico aqui. Ok. Eu vou tentar compartilhar. Como que eu faço, ô Manuel? Você já abriu o vídeo na internet, no YouTube? Já sim. Pronto, aí você vai colocar na opção de compartilhar. Tem uma setinha para cima. Aí você vai selecionar a tela da internet, né, do YouTube, e vai colocar embaixo, vai aparecer a opção compartilhar som e otimizar videoclipe. Ok, para mim não está aparecendo a opção de compartilhar. Eu acho que vai, vou ter, eu mandei mensagem aqui para... Vou tentar aqui. Sim. Está compartilhando? Tá. Então, eu vou dar play aqui. Transição no mercado de trabalho. O meu aqui está com som. De vocês aqui também deu com certo. Som. Isso, você está escutando. Então, eu vou dar play, ok? Posso colocar play? Sim, claro. Sou Yamila Maria Prado Rezende e vou apresentar o trabalho intitulado Inserção no Mercado de Trabalho após Reabilitação Profissional de Pessoas com Deficiência. E apresentando também os demais autores, Simone Costa Nunes, Amira Moisés Sarsu, Oswaldo Ferreira Barbosa Júnior. Além de benefício da Previdência Social, estabeleceu que o serviço de reabilitação profissional é devido ao segurado e aos seus dependentes, sendo prestado pela Previdência Social. Com vistas a alguma garantia de inserção no mercado de trabalho, tal legislação prevê que empresas com 100 ou mais empregados preencham de 2 a 5% de seus cargos com pessoas com deficiência ou reabilitadas pelo INSS. Historicamente, a reabilitação está presente nas leis brasileiras desde 1943. A Lei 13.146 de 2015 trata do processo de reabilitação como um direito da pessoa com deficiência, tendo como objetivo desenvolvimento de potencialidades, habilidades e aptidões que contribuem para a conquista de sua autonomia e participação social em igualdade de condições e oportunidades com as demais pessoas. Retorno ao trabalho das pessoas que tiveram as suas capacidades alteradas por acidente ou doença é uma tarefa minuciosa que envolve a sociedade, a empresa, o reabilitado, o INSS e a família. Essas pessoas precisam de uma base e segurança para serem reinseridas, sendo a reabilitação realizada no Brasil por meio do INSS. Apesar da reabilitação profissional dar o suporte para o retorno ao mercado de trabalho, pode ocorrer de esses profissionais serem aproveitados somente para que as empresas atendam a exigência legal
como, por exemplo, a lei de cotas. Para mim, o som parou. E a Mira? Oi, me fala assim que voltar, que eu tô dei play aqui. Para mim, tá ok o som. Vê se vai voltar aí para vocês, por favor. Voltou? Eu acho que é um gap da gravação. E a Mira, espera um pouquinho. Ok. Participaram do estudo 14 pessoas que vivenciaram o processo de reabilitação e passaram a exercer cargos diferentes do anterior ao retorno. Há entre os entrevistados diferentes visões e sentimentos quanto à questão da inclusão. Alguns percebem o atual cenário como cada vez mais inclusivo. Os participantes reforçam quão importante é a inclusão social e consideram que, se não houvesse iniciativas de inclusão, muitos poderiam não ter tido a oportunidade de estar onde estão atualmente. Os entrevistados reconheceram que tiveram apoio, mesmo estando com receio de retornarem ao trabalho. Segundo alguns respondentes, a empresa os recebeu de braços abertos e não tiveram problema. Em relação ao acolhimento das lideranças, foi possível constatar que todos os participantes se sentiam bem recebidos. Verificamos que todos os respondentes tiveram alteração de função ao retornar ao trabalho. E houve também quem tenha mudado de emprego. A reabilitação permite às pessoas trazerem um novo sentido ao trabalho e realizar-se a partir desta nova perspectiva. Os entrevistados, de forma geral, perceberam a empresa como inclusiva, tratando todos sem distinção e acreditam receber todo o suporte que precisam. Em relação à barreira comunicacional, identificou-se que nenhum dos participantes possuía alguma deficiência que viesse a necessitar de alguma adequação. Ainda que eles não tenham percebido impedimento quanto às barreiras arquitetônicas, comunicacionais e instrumentais, destacaram as barreiras atitudinais como críticas na sua reinserção em relação às atitudes dos colegas de trabalho. O objetivo que pretendeu elucidar o conceito de reabilitado no contexto da inclusão foi cumprido, identificando como a pessoa que foi reabilitada considera um ambiente que está inserida, se ele é ou não é inclusivo. Não foi possível apurar se o INSS tem um padrão a seguir para cada pessoa. Uma terceira questão referente às condições de retorno ao trabalho mostra que as pessoas tiveram as suas funções alteradas. Os facilitadores relacionados à inserção foi possível constatar o quanto a empresa é considerada inclusiva. A principal barreira é atitudinal. Diante desse contexto, observa-se a relevância de sensibilização e conscientização de todos dentro da empresa, a fim de minimizar o preconceito e evitar a discriminação. Considera-se que a impossibilidade de obter informações por meio do INSS deixou algumas lacunas a respeito do funcionamento do processo de reabilitação profissional, ficando o estudo restrito à visão de seus usuários, que não mostraram consenso quanto à homogeneidade desse processo empreendido pelo INSS. Sugere-se a investigação junto a esse órgão do Estado, bem como sua ampliação com a expansão, englobando outras organizações. Segue nossas referências. Obrigada. Ok. Como que eu descompartilho a tela agora? É, na parte de cima da tela, quando você que vai a opções, tem para interromper, parar aí. Só mais um pouquinho o mouse. Ok. Olá, Mila. Olá, Simone.
Sem rever. Consigo, consigo. É, bom, a minha primeira pergunta é porque no referencial teórico vocês destacam seis barreiras. E nos resultados vocês apresentam, discutem quatro barreiras, né? A instrumental, a comunicacional e a arquitetônica, que os entrevistados relatam que não apareceram esse tipo de barreira, que não enfrentaram esse tipo de barreira. E relatam que enfrentaram uma maior barreira atitudinal. As outras duas barreiras, a programática e a metodológica, não foi apresentado pelos os entrevistados, não foi relatado, ou vocês também não fez parte do escopo da pesquisa de vocês abordar essas duas pesquisas, essas duas outras barreiras. Ok. Mais uma vez agradeço, né? Agradeço as contribuições. Se surgir algum barulho, já peço desculpas, está tendo uma obra no andar de cima. Bom, as duas barreiras realmente nós não utilizamos no escopo da pesquisa, que foram barreiras programáticas e metodológicas, né? Porque dentro de todo o escopo da elaboração, de quando foi levantada para fazer o trabalho, nós, né, verificamos a acessibilidade do Romeu Sasaki e enquadramos que seria melhor abordar no nosso trabalho as outras quatro barreiras, né, que foram a arquitetônica, a comunicacional, a instrumental e a atitudinal. Então, as outras duas barreiras realmente não fizeram parte do nosso escopo do trabalho. E vocês conseguiram, assim, perceber uma diferença entre essas barreiras relacionada à questão de gênero ou alguma outra interferência? Não, não conseguimos identificar. O nosso roteiro ele ficou bem exclusivo a tentar identificar as barreiras que estavam mais correlacionadas ao que elas estão mais fidedignas nas falas. Então, assim, o que a gente mais conseguiu observar foi o detalhe especificamente em cada barreira, igual a arquitetônica, mais voltado à estruturação, né? A comunicacional, se iria ter ou não as ferramentas que poderiam, né, auxiliar essas pessoas, a atitudinal, que era correlacionado mais a visão das pessoas, né, correlacionado a preconceito, a discriminação. Então, a gente ficou olhando mais cada barreira específica mesmo. Só alguns pontos que eu coloquei aqui também como sugestão, acho que cabe muito a você e a professora Simone, depois de avaliar se vale a pena inserir para mandar para algum periódico, né? Eu acho que o objetivo está muito claro no resumo e nas considerações finais, mas na introdução acho que poderia deixar o objetivo um pouco mais claro. Acho que ele traz na introdução, traz muito bem a contextualização, a justificativa, mas o objetivo não ficou, não ficou muito claro, né? O referencial teórico eu acho achei adequado, foi uma leitura bem fluida, um objetivo claro, uma discussão clara das referências, e no final eu acho que só que vocês poderiam trazer um pouco mais a discussão. Eu acho que como esse trabalho faz parte de um trabalho maior, existe essa discussão, e como vocês utilizaram também a norma APA, ela sugere que os resultados e as discussões sejam divididos em sessões, estejam em sessões separadas. Eu acho que fica só mais comum essas sugestões dos trabalhos e também incluir um pouco mais as contribuições que esse trabalho ele pode oferecer, tanto nas contribuições sociais como contribuições práticas. Se você também quiser falar um pouco mais sobre essas contribuições, como você enxerga a potencialidade desse trabalho, eu acho que seria interessante. Ah, ok. Eu agradeço, né, as contribuições. Esse trabalho é até um trabalho que eu comentei, né, com a professora Simone, que eu vejo que ele tem um gap muito grande para trabalhos futuros, uma vez que nós, né, fizemos esse primeiro trabalho numa única organização, e eu tenho, sim, ideias futuras de fazer ele, até comentei com a Simone, dentro do INSS, porque eu creio que pegando, né, uma amostra maior, pegando o INSS como foco e desmembrando essas pessoas, a gente vai conseguir, sim, desmembrar até aquelas outras barreiras atitudinais que você tinha falado em questões anteriores. Então, assim, é um trabalho que dá para
dele dá para sair vários outros e com várias outras temáticas que dentro dele tem vários gaps ali que merecem atenção e dá para construir N hipóteses ali de trabalhos novos. Eu concordo com você, eu acho que a temática sobre diversidade tem muito a ser explorada, e principalmente essa perspectiva da reinserção dessas pessoas, que são poucas pessoas que se dedicaram até o momento a pesquisar sobre isso. Eu parabenizo mais uma vez esse trabalho de vocês. E a professora Verônica deseja fazer um comentário agora. Bueno, felicitaciones a Yamila e a Simone. Uma pergunta. ¿Trabajan com a categoria capacitismo? Si es como esta forma também de discriminação para os cuerpos com discapacidad? Si existe esta categoría en la concepción de sus propias investigaciones. Ok, Verônica, obrigada. Não, nesses trabalhos a gente não utilizou a categoria de capacitismo, mas se a gente fosse pegar, né, a gente poderia pegar, creio eu, dentro do tópico da barreira atitudinal, que a gente poderia ver um pouco disso, que muitas pessoas falam, mas não colocam no lugar dos outros. Então, hoje, se fosse fazer um trabalho hoje, com certeza eu colocaria, né, a barreira de capacitismo, porque com certeza iria ter muitos, muitos resultados a partir dela e a gente ia ter várias contribuições também. Obrigada. Obrigada, Manuel, Verônica, viu, aí pelas, né, pelas proposições também, viu, Manuel, acho que vamos refletir, né, Yamila? A Mirta está conosco também, né, que é a Sasha aqui também, como autora do artigo, então, a gente está aqui anotando, né, tá bom? Muito obrigada. Muito obrigada, Manuel, Verônica, Simone, Amira, todos presentes também. Eu gostaria também de parabenizar todos os trabalhos. Eu acho que foram trabalhos assim bem relevantes, são temáticas que merecem cada vez mais ser discutidos nos congressos, nos eventos, e acho que a gente conseguiu abordar um pouco de toda essa questão da diversidade, né? O trabalho da Beatriz e do Igor, ele apresenta as diversidades tanto com pessoas com deficiência, com negros, tá? E dados relevantes sobre mulheres também. Existe o trabalho da professora Simone, da Yamila, mais voltado a pessoas com deficiência. Então, acho que a gente conseguiu abranger um pouco todas as perspectivas da diversidade, né, nessa sessão. E eu deixo aberto se alguém gostaria de fazer algum comentário, acrescentar mais alguma coisa, fazer alguma pergunta a outro trabalho. Então, a mensagem que a professora Verônica mandou, né, pedindo para que todos os participantes, no início da sessão, que acessem para avaliar como se deu a sessão, vou compartilhar o link novamente aqui, e ao final desse encontro tem a sala de network, que vocês se sintam convidados a participar, eu acho que é uma maneira também de meio que adequar aquele momento de coffee break que tinha nas sessões de modo presencial ao modo virtual. Então, acho que todos estão convidados a participar. Deixa eu só compartilhar aqui o link da avaliação da sessão, por favor. Perfeito. Eu estou em Buenos Aires, por exemplo. Bueno, por minha parte, felicitaciones por todos os trabalhos. Súper interesantes, muito pertinentes para discutir. La diversidad funcional, la edad, las trayectorias de mujeres. La verdad es que me voy con muchas ideas también. En mi caso, trabajo sobre deporte
Y bueno, y siempre estoy pensando en estas intersecciones, ¿no? Los marcadores de género, clase, etnia, raza. Y bueno, y esto me permite ver todo esto desde otros, desde otras experiencias, desde otras investigaciones y enfoques. Así que por mi parte, felicitaciones a todos y a todas. Y a Manuel, un placer trabajar con vos y compartir este momento. Vamos só tirar uma foto da sessão antes de todo mundo sair, antes que ela caia. Temos ainda 8 minutos, assim dá tempo. Só um momento. Pronto. Bueno, parabéns. É isso, muito obrigado a todos. E acho que não sei se vamos encontrar em outra sessão ainda no SEMEAD, mas até o próximo SEMEAD. E é isso. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigada a todos. Tchau, tchau. Tchau, obrigada a todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigado. Parabéns pelos trabalhos. Tchau, tchau. Obrigada, gente.